Olá, você que é do signo de Leão, seja bem-vindo ao canal Cássia Suzana Tarô e Terapia. E aí, Leão, que diz janeiro, as vibrações desse mês maravilhoso, desse ano que inicia 2023 para você? Seja bem-vindo! Não esqueça de se inscrever no canal, de apertar no sininho, receber as notificações, deixar o seu like, compartilhar com quem gosta das previsões com o tarô. E aqui na tela vai aparecer o telefone de contato para você efetuar sua consulta particular, via online ou presencial. E não me esquecendo, Leão sempre no signo solar ou no ascendente e na lua no seu mapa astral. Vamos lá, vamos ver o que Leão tem nas primeiras vibrações no Gold Lenormand. Vamos tirar algumas cartinhas aqui. Olha, ai, que delícia, já gostei. A carta da aliança, ó, Leão, a carta da montanha, a carta do sol. Engraçado que eu tenho uma lembrança muito forte do que foram as previsões de 2022 para Leão. E agora, janeiro, o leonino tá mais fortalecido. A carta da montanha, né, já diz mais decisões, mais estrutura, já tem uma ideia melhor de como ele deseja que seja o próximo ano, né? Janeiro já é um mês decisivo para que você já se reorganize para o ano. Então, o sol confirma a carta da aliança, ele querendo fazer essa reunião, essa união, esse laço, esse elo. Isso tem a ver no trabalho, isso tem a ver com o amor, isso tem a ver com sociedades que o leonino está muito resolvido, definido a fazer em janeiro de 2023. Leonino, os signos regido pelo sol, nesse mês de janeiro eu te vejo muito mais positivo, te sinto muito mais positivo. Coisas da tua cabeça vêm passando, muitos planos. A carta da mensagem diz, quem sabe você coloca isso no papel. Quem sabe você coloca isso descrito. Se você está querendo fazer sociedades, quem sabe você escreva esses seus planos, organiza bem. Porque eu vejo que você, no ano de 2023, passou por muitas turbulências e agora você quer se estruturar. Será que no amor? Será que a coisa tem que ser mais séria? Será que não é levar esse relacionamento mais à frente? Casamento, né? Ou realmente priorizar o que necessita para esse casamento? Alguma compra, né? Junto com essa parceira, esse teu parceiro? Um apartamento, um carro? Ou fazer algum negócio unido a essa pessoa? Ou realmente é o teu sócio, é o teu parceiro dentro da tua empresa, um projeto muito grande envolvendo uma grande equipe. Mas você, nesse ano de 2023, mais preparado, mais maduro, isso é muito positivo. Aquela dúvida que você tinha em 2022 sumiu, diminuiu bastante. Te vejo mais forte, mais resolvido, mais corajoso. Coisa boa! Vamos para a parte que todo mundo gosta. Financeiro, trabalho, estudos, crescimento, a parte da materialidade quântica. O que janeiro traz para Leão aqui com o tarô de Marcélia? Vamos lá? Três cartas, a carta da justiça, a carta da morte, a carta da estrela. A carta da justiça. A carta da morte, novos ciclos. A carta da estrela é realmente o equilíbrio maior, você mais maduro, tá? Você querendo sair daquela coisa muito abaixo ou muito acima. Vamos equilibrar, vamos equilibrar. Vamos trazer a coisa mais para a realidade, mais firme, né? De repente, sim, precisa fazer alguma mudança de comportamento, alguma mudança de pensamento, alguma quebra de crenças que realmente você precisa ver que não está funcionando. Se não está funcionando, mude,
porque a carta da estrela já demonstra que se você mudar, você vai ter um bom resultado, sim, Leão. Então, será que as coisas que se tornaram muito difíceis em 2022, você não precisa realmente abrir mão? Abrir mão ou cortar? Cortar esse peso, cortar esse comportamento que não tornou fácil, né, as coisas em 2022, né? Comportamento muito radical ou muito inseguro até. Quem sabe você, dentro desse período que você está agora, indo para uma fase mais madura, o teu 2023 se demonstrando muito mais forte, a carta do Sol confirma para você que sim. Então, aceite as mudanças, a carta da morte, a carta da estrela, a carta do sol. Sim, sucesso se você realmente visualizar que tem coisas que não estão fazendo efeito positivo nenhum e você está precisando remanejar os seus planos para 2023. Tá ok, Leão? Vamos para o oráculo da ação. O que esse oráculo, no verbo presente, emana para Leão em janeiro de 2023. Vamos lá? Tirando uma carta. Arrastar. Ih, concordo. Você provavelmente ainda precisa se livrar desses arrastos, dessas coisas que estão te travando. É hora realmente de limpar a mente, de limpar a consciência, de soltar o que não faz parte do teu caminho, Leão. Então, presta bem atenção. Você está carregando peso extra. Libera esse peso, tira essas coisas que não fazem parte do teu caminho. Segue em frente para uma vida de sucesso em janeiro de 2023. Meu querido, gratidão por estar aqui acompanhando a Cássia Suzana. Não esquece de se inscreve no canal, a gente não vai cansar de pedir ajuda esse canal a crescer, para a gente continuar mandando essas vibrações poderosas e maravilhosas para você. E aqui na tela vai aparecer o número de contato para você efetuar sua consulta de tarô com as previsões para você particular em 2023. Não esquecendo, vídeo chamada online ou aqui no meu espaço. Tá ok? Leão, um feliz 2023 para você, na sua vida, na sua família. Um beijo grande e até a próxima. Tchau, tchau.